Bom dia, peixe! Maria! Você tá fazendo bichinho com seu pai. Bichinho, faz bichinho. Bichinho, bichinho. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, galera. Como é que vocês dormiram? Bora viver essa segunda-feira maravilhosa. Ah, tô aqui pronta pra treinar e olha a folga. Para comer, para ir treinar, né? É sobre isso, tá tudo bem. O que a mãe da criança não faz, gente? Com óculos na cara, que a Marelice ama. Ama, óculos e boné. Você gosta, filha? Você gosta de pegar o óculos, amor? Da mamãe, dá. O carrinho dela, com o pezinho dele, ela foi botar